Boa tarde, todos e todas. Aqui é o Daniel, um prazer, uma alegria a gente estar junto de novo para mais um encontro de meditação. E vamos lá, vamos meditar, espero que vocês estejam bem. E é isso. Lembrando que a paz interna é a base mais sólida para a paz mundial. E que o nosso objetivo, quando a gente medita, é cultivar essa paz interna. A paz interna que já está dentro de nós, né? Às vezes um pouco obscurecida por uma raiva, por uma contradição, por alguma coisa, mas que, quando a gente medita, a gente, aos pouquinhos, acessa essa paz interna. É o que todo mundo quer, né? Todo mundo quer ser feliz. Então, vamos lá. Vamos praticar. Hoje eu gostaria de apresentar para vocês um novo jeito de contar. Até agora a gente tem meditado contando 1, 2, 3 para inspirar e 3, 2, 1 para soltar o ar, certo? Eu vou explicar para vocês como é que nós vamos contar hoje. A gente conta da seguinte forma. A cada expiração, cada vez que você soltar o ar, você vai fazer uma contagem. Então, soltou o ar 1, inspirou, soltou o ar 2, inspirou, soltou o ar 3, inspirou. Assim, você vai contando até chegar no 10. Quando chegou no 10, você vai continua a expiração normalmente, e agora você faz a contagem decrescente. Expirou 9, expirou 8, expirou 7, até chegar no 1. Chegou no 1, começa a contagem crescente de novo e mantém a respiração. Tá? Se alguém tem alguma dúvida, se tiverem alguma dúvida, coloca aqui mesmo nesse slide, você tem alguma dúvida em relação a essa contagem. É bem simples, né, gente? Cada vez que você expira, você conta 1, 2, 3, etc. Né? Na ordem crescente, na ordem decrescente. Tá bom? É um outro jeito. E a gente vai fazer isso nos próximos encontros, contando desse jeito. E a minha sugestão também para vocês é que, a partir de agora, na prática que vocês fazem no dia a dia, vocês também comecem a usar essa contagem. Tá bom? Ok, então vamos lá. Procura agora, afasta um pouco tua cadeira da mesa, né? Fica um pouco mais livre da mesa, joga um pouco a cadeira para trás, senta numa posição, se puder, fora, longe do espaldar da cadeira, senta um pouco mais para frente, para não encostar as costas. Claro que se você tem alguma dor, algum problema de coluna ou nas costas, aí sim, aí fica encostado, mas sempre com a coluna bem esticada. Aí você encosta bem, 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 né, a bacia no espaldar para ficar com a coluna bem retinha, tá? Os pés paralelos no chão, mais ou menos na direção dos quadris. As mãos bem pousadas sobre as pernas ou o dorso da mão direita sobre a palma da mão esquerda, os polegares unidos. Procura deixar agora tua coluna, desculpe, teus ombros relaxados. Isso. Estica mais uma vez a coluna, abre o peito, né? Isso. E agora o teu queixo fica levemente apontando para o peito, só para você não ficar com a cabeça virada lá para o teto. Deixa a boca entreaberta. Ponta da língua toca na parte frontal do céu da boca. Deixa a boca bem relaxada. E agora, se você quiser, fecha os olhos ou deixa os olhos semiabertos, voltados para o chão. Expira fundo. Mais uma vez, agora observa a tua postura.
Percebe contato dos pés no chão, contato da bacia na cadeira. Agora observa um pouco o que está ao teu redor, como os sons, a luz que chega nos teus olhos, cheiros, a temperatura do ar. Procura observar o teu entorno, né, com os olhos fechados, respirando, sem qualquer julgamento. Só observa. O som é isso, o som é aquilo, a luz, nada. Só observa. Não coloca nenhum juízo de valor. E agora você se conscientiza que você tem agora esse tempo para estar com você. É um tempo de você se cuidar, um tempo de você olhar para você mesmo. Coloca agora a tua concentração, tua atenção na tua respiração. Observa o fluxo do ar que entra, o fluxo do ar que sai. Nós vamos usar a contagem que a gente acaba de explicar, de 1 a 10, de 10 a 1. Cada contagem é uma expiração. Procura não seguir os pensamentos e quando você perceber que se distraiu, você volta para o teu objeto de concentração, que é a respiração com a contagem. Thank you.
Concentra, temos mais um minuto. Respira fundo. Vai mexendo as mãos. Abrindo os olhos. Percebe como você está, como você está se sentindo. E...
Então, gente, como é que foi meditar com essa nova contagem, com essa nova âncora? Alguém tem alguma dúvida? Alguém se sentiu desconfortável? Foi bom? Como é que foi? Alguém quer comentar alguma coisa? Foi mais fácil, mais difícil? Se desconcentrou mais? Se concentrou mais? Mais difícil. Por que que foi mais difícil? Diferente, mais relaxante. Bom. Para se contra... Me perdi nos números. Tá certo. Pode acontecer também. Ok, se você. Gente, eu dei uma sugestão para vocês fazerem daqui para frente com essa contagem, mas depende muito, é muito individual isso. Então, se para você contar 1, 2, 3, 3, 2, 1, é melhor do que essa contagem, fica no 1, 2, 3, 3, 2, 1, tranquilo, tá? Não tem certo, não tem errado. Faz o que te dá mais segurança e onde você se concentra mais. É isso. Mais alguém tem alguma. Algum comentário, alguma pergunta? Ok. Alguém quiser depois ainda comentar, só falar, tá? A gente vai tocar aqui então. Bom? Ok. Bom, gente, vocês lembram que o nosso assunto da semana passada foi gratidão, e hoje a gente vai encerrar esse assunto. E já vamos partir para novos assuntos, mas vamos ver se a gente consegue aqui fazer uma pequena lista daquilo que a gente tem gratidão, né? Estou grato pelo que tenho, pelo que realizei, pelo que conquistei, pelo que sou. Vamos lá, vamos fazer um exercício aí em grupo. Apesar de cada um estar sentado no seu lugar, cada um num ponto, mas a gente aqui, através da nossa tela, a gente tá como um grupo. Então, vamos ver pelo que a gente tem gratidão. Pela minha saúde e disposição. Tem tanta coisa para a gente ter gratidão, gente. Pela minha família ter saúde. Pela saúde, pela oportunidade de conhecer pessoas, lugares diferentes, pelo trabalho. Por ter pessoas boas do meu lado. Por ter um bom trabalho. O que mais? O que mais que a gente tem gratidão? Por acordar todos os dias por mais um dia, com certeza. Com certeza. E poder acordar e ter mais um dia, mais um bom dia. E poder fazer coisas boas. E outras razões? Por ter disposição para tentar de novo. Quando algo dá errado, pô, isso é muito bacana, hein? Com certeza. Ou seja, não desistir nunca, né? Deu errado, vamos lá, vamos tocar em frente. Pelas oportunidades, mesmo as perdidas. Pelo apoio, carinho da família, dos amigos. O que mais que a gente tem disposição? Não, desculpe. Gratidão. Mais alguém? Mais alguma coisa? Ok, pela liberdade. Nossa, tão importante, né?
E se a gente fizer uma lista, a gente com certeza vai ter uma lista onde a nossa gratidão vai ser, a lista da gratidão vai ser muito maior do que a lista daquilo que a gente sente falta ou daquilo que a gente gostaria de ter e não tem, ou gostaria de ser e não é, né? A nossa lista de gratidão, ela é muito grande, né? Desde, sei lá, você ter família, você ter trabalho, você ter um prato de comida na mesa. Gratidão a cada vez que a gente pode se satisfazer com um prato de comida, né? Cada vez que a gente acorda, como vocês falaram, por ser perfeito, exatamente, né? Porque a gente pode ter tantos problemas, mesmo já congênito. Enfim, a nossa lista de gratidão é grande, né? E a nossa proposta para vocês é a gente procurar viver com gratidão, né? Gratidão significa que a gente está mais satisfeito com o que der e com o que vier, né? E ter mais paciência com aquilo que não dá tão certo, né? Ter mais espaço mental para as pessoas, para as coisas em geral, né? E a nossa meditação, ela abre esse espaço interno. Quanto mais espaço interno a gente tiver, que já é uma característica nossa, a gente já tem esse espaço, basta acessá-lo, né? Mais positiva vai ser a nossa vida. Com certeza, tá? Então, gente, o tema da gratidão, ele é super importante para a gente ter um cérebro mais feliz, para a gente ter um coração mais feliz, para a gente estar satisfeito, para a gente ser uma luz para as pessoas que estão à nossa volta, né? É isso, gente. Então, vamos continuar sempre, sempre no caminho dessa gratidão e de um estado de satisfação mesmo, tá? Que os estados de satisfação sejam sempre muito mais longos e mais perenes do que os estados de insatisfação. É isso aí. Vamos cultivar satisfação e contentamento. Ok? Muito importante. Muito importante mesmo. E nós gostaríamos hoje de agora trazer um assunto que depois vai se ligar com o tema da gratidão, da empatia, que a gente já falou antes, né? E agora é comunicação, né? E a gente passa, a gente, nós somos seres relacionais, nós nos relacionamos o tempo inteiro, né? Não importa se você vive sozinho, se você vive com a sua família, mas com certeza todo mundo se relaciona o tempo todo, a menos que você vá lá para o meio da montanha e não volte nunca mais. Você está sempre se relacionando, e talvez mesmo lá na montanha você tenha uns bichinhos para cuidar, hein? As plantas, sempre tem comunicação. Então, gente, a gente se comunica através da fala, da palavra, né? Estamos muito acostumados. A gente se comunica através do olhar. Quantos olhares a gente tem por dia, diferentes? Das diferentes coisas que a gente vê, com as pessoas que a gente se encontra, com os nossos próprios estados emocionais, mentais, né? A gente, estranhamente, a gente se comunica com a escuta também. Porque escutar faz parte da comunicação do falar. Então, se você está numa conversa, você precisa escutar. E se você não tem uma escuta, né? Vamos já falar da escuta. Não vou falar da escuta agora nem nada, mas enfim, a escuta faz parte, né, do falar. Está junto, né? Que faz parte, está junto. Nossos gestos, quantos gestos por dia a gente não faz, né? A nossa postura corporal, né? A nossa postura corporal pode dizer muita coisa. As pessoas podem nos olhar e saber como é que a gente está sentindo, só de olhar e ver como é que está o nosso corpo, né? E através do toque, né? A maneira de você entregar alguma coisa na mão de uma pessoa, pode ser de uma maneira gentil ou não, a maneira de você tocar um filho ou alguém, um amigo, né? E finalmente,
temos a nossa mente, pensamentos e emoções, e uma comunicação, os pensamentos e as emoções também participam. Né? Elas não estão totalmente explícitas, mas elas também estão lá. Né? Então, se a gente observar, a gente muitas vezes reduz a comunicação à fala e à escuta, mas ela é muito mais do que isso. Né? E muito mais coisas além da fala e da escuta. Né? Como eu, por exemplo, aqui, nós estamos aqui, eu estou me comunicando com vocês, mas eu estou me comunicando com uma intenção. Uma intenção de estar aí próximo de vocês. De um outro jeito, não é um jeito físico, mas de coração e de intenção. Para a gente poder passar essa meia hora, e essa meia hora que a gente está junto, fazer sentido. Então, isso é uma comunicação que nós estamos tendo e que não é só uma comunicação de falar e escutar. Tá? Antes de passar para esse slide, volto para cá, gostaria de saber de vocês se isso que nós estamos falando aqui faz sentido. Vocês, se vocês têm algum comentário, alguma coisa para falar sobre a maneira como nos expressamos e as diferentes, né, diferentes possibilidades de expressão. O que você acha? Nada? Ninguém quer falar nada? Está todo mundo de acordo com o que a gente acabou de colocar aqui? Todas são importantes, cada uma em seu momento. Com certeza. Eu queria aproveitar também para a gente observar que elas estão agrupadas em três, são três grupos aqui. A fala, né? O nosso falar. Do meio são os nossos sentidos, né? Olhar, escutar. Gestos e toques são mais ou menos estão juntos, né? E toda a postura corporal que é o teu corpo. Então, é a parte física e mente, pensamentos e emoções. Então, são comunicação aí pode ser vista como fazendo esses três aqui fazendo parte da comunicação. Tá? Ok. Então, gente, eu coloco aqui para vocês um pedido para vocês observarem como é que vocês, no dia a dia de vocês, como é que vocês falam, como é que a gente ouve, como é que a gente olha, como é que a gente toca, quais são nossos pensamentos, né? Quais são as nossas emoções. E observar como é que está sendo isso no teu dia a dia. Então, procurar sair do automático e observar como que você fala. Se você está falando tranquilo, se você está falando com paz, se você está falando com a voz alterada, ou ansioso, quando a tua ansiedade aparece, a tua fala também fica ansiosa. Né? Como que você está escutando? Você está escutando de fato alguém que está te falando alguma coisa ou você está escutando só para depois já falar o que você pensa, né? Como é que você toca, como é que você devolve alguma coisa, entrega alguma coisa para alguém que está perto de você, se precisa entregar alguma coisa, seja um caderno, uma folha, um prato, né? E como estão teus pensamentos, tuas emoções? Okay. Então fica aí uma dica para a gente observar nessa próxima semana, até a próxima quarta-feira. E aqui nós já estamos dando a dica, né?
de fazer tudo isso com paz. Agora, para fazer tudo isso com paz, primeiro a gente tem que observar como que a gente está. Ok? Então, fica aí a nossa dica para vocês essa semana, observarem como que vocês estão se comunicando no dia a dia. Seja com a família, com o filho, com a esposa, seja com as pessoas do teu trabalho. Será que vocês estão sendo, né, carinhosos, atenciosos ou indiferentes? Né? Observem um pouco isso. E quanto mais vocês meditarem, de novo coloco aqui, vamos meditar todo dia, né, mais vocês vão ter a possibilidade e a capacidade de ter essa observação. Tá bom, gente? Alguém gostaria de fazer alguma observação aqui? Tem alguma coisa que vocês gostariam de acrescentar? Ou de dar uma dica para os seus colegas? Treinar, treinar, treinar. Aham. É isso mesmo. Exatamente isso. Treinar, treinar, treinar. Né? Cérebros felizes trabalham melhor, mas não se a gente deixar no automático. Né? O grande ponto aí é treinar. Treinamento mental. Né? Treinamento da mente, treinamento das emoções, treinamento das nossas ações, treinamento da nossa comunicação, treinamento do estar junto com as outras pessoas. Ok? Obrigado por falar isso. Ok, gente? Então, vamos ficando por aqui. Desejo a vocês boas meditações aí, nesses próximos dias. Tá? E vamos lá. Paz com tudo, tudo com paz. Até a próxima. Tchau, tchau.